Bem, essa tostada, a Campana Kuenca, eu considero a melhor e a mais linda filha do juruna que nós tiramos aqui dentro da cabanha. A Kuenca fica uma manada da Kuenca aqui na estância, tanto como filhas e hoje netas que estão integrando a manada da Campana. Eu considero essa égua extraordinária e com certeza afirmo que até hoje não saiu uma égua, na minha maneira de pensar, com toda a modéstia, semelhante ou igual à Kuenca. Acho uma cota de sacrifício muito grande, é uma égua que eu considero extraordinária de morfologia, uma égua extraordinária como mãe, uma égua que fez campanha morfológica quando Potranca, foi reservada de campeã Potranca em Bagé. E acima de tudo, uma genética muito, muito consagrada, não só aqui em casa, que nos deixou excelentes ventos dessa genética, que aí vem a Campana Estopa, que a Estopa é dos primeiros acasalamentos que eu tive a oportunidade de fazer. A Estopa descende ainda do naipe na Jocasta, que a Jocasta é filha da grande matriarca da família, que é a Pimenta do Aceguá, com o Dom Dirceu. E para finalizar, a Kuenca é da mesma linhagem materna da Farreira de los Campos. Isso aí, como criador, nos orgulha muito, porque comprova o que estamos oferecendo em pista, não somente nesse ano, como há anos atrás, onde vendemos a Campana Estopa, depois vendemos a Campana Intriga, que é a avó e a mãe da Farreira de los Campos. Então, se é a mesma família materna da Farreira, estamos oferecendo neste remate a Campana Kuenca. Essa dupla de éguas que temos aí, a Kuenca e a Pulga Brava, são duas grandes matriarcas que nós estamos abrindo mão esse ano. A Kuenca, nós já falamos da Kuenca, e cabe falar da Pulga Brava, outra égua que deixa uma descendência extraordinária aqui na Campana, também tendo filhas, diversas filhas na cria, e hoje também algumas netas já da Pulga Brava. A Campana Ufana foi a melhor filha do SR Munhablado e que ficou aqui na estância. Então, uma égua que está se consagrando também na reprodução, produzindo o ano passado o Campana Atrevido, passaporte para esteio, e que hoje está padreando nas cabanhas dos nossos amigos Paulo Osório e Rogério Rosa. Fizemos uma parceria, eles adquiriram esse cavalo e hoje eles estão usando como pai. É uma linhagem materna extraordinária. E aí sintetiza o trabalho da Campana, que temos Guasqueiro e Farrapo, os dois principais cavalos produzidos e que padrearam aqui em casa, marca nossa, tem no sangue dessa égua, que é a Picaça Pulga Brava.